Dois homens, um de 28 anos e outro de 33, foram mortos a tiros na madrugada de domingo em Patos. Um dos crimes aconteceu no centro e o outro no bairro do Jatobá. Eu vou conversar com o delegado titular da DHE de Patos, que vai falar sobre possíveis motivação e também os autores desses crimes. Delegado, o que a polícia sabe até o momento sobre a morte do DJ e também desse outro jovem de 28 anos, conhecido como Pablo? Inicialmente, ocorreu a morte do DJ Alisson no centro da cidade de Patos, ali nas imediações da estação ferroviária, na linha férrea, quando ele, junto com a companheira, tinha ido, conforme ela falou nas suas declarações, tinha um terreiro de Umbanda, né? Na saída, estava se despedindo do pessoal quando aproximou-se uma motocicleta. Segundo ela, não deu para identificar a motocicleta e nem quem eram os ocupantes. E ouviu os disparos, ela tentou se proteger em uma residência e após sair, ela verificou que o DJ Alisson estava em óbito no local. A polícia foi acionada, a delegacia de homicídio, a equipe de investigação e a delegada do plantão, que era a doutora Daniela, esteve no local do crime e foi feito todos os levantamentos de praxe. Com relação às investigações, conforme ela disse, ele estava sendo ameaçado. Inclusive, ele até se ausentou, ela disse os dias aí, que foi em Campina Grande e depois retornou e, infelizmente, aconteceu o homicídio dele. Nós iremos investigar para chegar a essa autoria. E com relação ao Juan Pablo, que ocorreu lá no bairro do Jatobá, já pelas 3 horas da madrugada do domingo, nós também estamos fazendo todo um levantamento para que também possamos chegar a essa autoria. Delegado, com relação aos dois, né, as duas vítimas foram assassinadas, brutalmente assassinadas, a tiros, eles tinham algum tipo de envolvimento com alguma facção, eram usuários de droga, a polícia já fez um levantamento sobre isso, que possa ter levado a eles terem sido alvos de bandidos? Possivelmente os dois são usuários de droga, né? Inclusive o DJ, porque a gente já tinha em uma outra investigação, ele foi até ouvido como que esteve em contato com a vítima, mas não sabemos a motivação desse crime. Ele já foi indiciado na Maria da Penha, como também a outra vítima também, todos os dois envolvidos com questões de Maria da Penha. Mas com relação a ser envolvido com facção, nesse momento eu não posso me precipitar e dizer, só com o decorrer das investigações é que nós poderemos concluir essas informações. Nos locais onde esses crimes aconteceram, a polícia vai solicitar imagens de câmeras de segurança ou eram locais ermos que não tinham nenhum tipo de monitoramento com câmeras? No caso do DJ, tem uma certa dificuldade, porque lá é desprovido um pouco de câmeras. No Jatobá, algumas que a gente contactou não estavam funcionando, mas aí nós estamos em campo, tentando conseguir ainda hoje pela manhã, na segunda-feira, a equipe de investigadores está em campo, buscando informações para que a gente possa começar a ouvir pessoas, tentar chegar à autoria desses dois homicídios. Quem tiver alguma informação, delegado, sobre qualquer um desses dois homicídios, pode ajudar a polícia através do Disque Denúncia 197? Positivo, positivo. Nós sempre estamos abertos a informações da população, através do 197 da Polícia Civil. As identificações serão preservadas, não é obrigado a se identificar. Agora a gente peça que façam informações responsáveis e toda a informação que nos chegar, a gente tenta confrontar com as demais evidências para que veja se aquela informação é verídica ou não. Tô indo pro hotel, tá? Beijo. Should I turn it down, man? Don't worry, I just finished my call. Aquele momento em que você se dá conta que já tá falando inglês. No CCAA, você aprende inglês como aprendeu português. E quando você vê, you're speaking.